um carro pegou fogo no meio da rua. Para um desespero total de uma família. A família estava dentro desse veículo. Rebeca Branco, um ótimo dia para você. Até o cachorrinho dessas pessoas estava lá, estava junto. Alguém ficou ferido? Oi, Riva, um ótimo dia a você e a todos que acompanham o Paraná no Ar. Mesmo depois de todo esse susto, desse estrago imenso, graças a Deus, ninguém ficou ferido. Mas olha o susto que essa família levou. Eles seguiam pelo bairro São Cristóvão, a área residencial aqui de Cascavel, quando o carro, de repente, no motor começaram a sair algumas chamas. Rapidamente o motorista parou o veículo, saiu correndo junto com ele mais duas pessoas da família e o cachorro que também estava dentro do carro. Eles saíram, atravessaram a rua e do outro lado não puderam fazer nada. Apenas conseguiram ver o veículo ser destruído em questão de minutos. As chamas foram até filmadas, aí, esse incêndio, por uma pessoa que passava no local. E aí a gente pode ver o tamanho do estrago. O carro foi completamente perdido por causa deste incêndio. O corpo de bombeiros foi acionado, controlou então as chamas e possivelmente foi mesmo um problema mecânico que causou esse incêndio no veículo. Mas no final da história, mesmo com todo esse susto e com prejuízo, claro, aí, até porque não tem como recuperar mais o carro, pelo menos a família está bem, Riva.